Fala galera, trazendo mais um vídeo aqui dessa vez, hoje trazendo mais um vídeo aqui de Plants vs Zombies 2. E hoje iremos começar aqui mais um torneio, que é o torneio da Eletricimélia, da Arena da Trepadeira Elétrica. Falei rápido demais, né? Mas vocês já sabem que ia ser o torneio da Eletricimélia. A Eletricimélia é uma planta bem ruinzinha de choque, pra mim bem ruim. Então, né, eu subi pra Liga Prata, só que eu pensava que eu nem ia subir. Chupa essa, jogo. Beleza, peraí. Ok, pronto. Ok, vamos ver aqui o torneio, né? Torneio de Eletricimélia, essa planta aí que vocês estão vendo aí, né? Que ela ataca só de perto. Então, né? Termine do 21 horas, né? Então é melhor já fazer esse vídeo logo. Ok. As vantagens são choque e a desvantagem é plantas perfurantes. Então, né? Não vou usar perfuramento aqui não, né? Que igual foi na última que eu usei, né? Eu acho que é a última que eu usei, né? Ok. Vamos aqui então jogar um pouquinho deste torneio. Eu vou tentar fazer alguns decks aqui, né? Você já sabe que eu vou fazer um deck de choque, né? Eu não vou usar Eletricimélia, cara, porque a Eletricimélia eu acho bem ruinzinha. E já que não tem plantas de explosão, que é desvantagem, então eu já tenho uma ideia aqui que eu posso usar. E que eu posso usar a bomba. Como chama? É essa aqui, né? É a Fubalão Bombástica, que é a patatamina primitiva. Muito bom, né? Eu vou usar elas aqui, né? Mas não agora. Primeiramente, eu vou usar um deck de choque. Então eu vou pegar aqui Filamenta. Cadê? Também. Ah, o Chungo Relâmpago. Cadê? Aqui. E eu vou pegar Vinha Explosiva, né? Vinha Explosiva. Vou pegar a Meta de Explosão para dar aquelas explodidas nos zumbis. E também, eu vou pegar também uma xireja bomba, porque já, né? Xireja bomba, vamos nessa. Deck de choque primeiro, né? Pra gente testar. Eu não vou usar essa Eletricimélia, porque Eletricimélia pra mim, como eu já falei, eu não gosto dessa planta. Essa planta eu acho bem ruim de choque, tá ligado? Pra mim é uma das piores de plantas de choque aí, cara. Eu acho que deve ter gente que gosta dessa planta, mas eu, né? Não gosto não, velho, Eletricimélia. Tá. Eu nem vi o zumbi, esqueci, mas eu sou o único zumbi que eu vi que tem devorador nisso aqui, né? Eu vou usar um pouquinho da Eletricimélia aqui, só pra dizer que eu não usei, né? Só pra gente usar aqui mesmo. Eu tenho que ver quanto adubo que tem, né? Porque o último, acho que o último torneio só teve três adubos, né, na mão. Deixa eu usar aqui a vinha. Nossa, é tão bom como as plantas de explosão, né? Opa, peraí. Carregamento. As plantas de explosão não é desvantagem, cara. É muito bom. Ó, vamos ver que esse deck aqui de choque vai fazer quantos pontos. Ó, tempestade de areia aí, rapaz. Ó, pelo visto aqui, não teremos apenas três adubos pra usar. Ih, já tá vindo um devorador ali, hein? Já usa aqui a vinha, nossa. Não para de vir coisa, né? Deixa eu usar a menta de novo. Explode os devoradores. Vinha. Mais um pouquinho de cimélia. Uma menta aqui. Meu Deus, parece que temos muitos adubos aqui, hein? Isso é bom, hein? Ó, esse deck já tá fazendo uma pontuação boa. Se bem que o oponente também tá fazendo uma pontuação daquele jeito, né? Vou colocar aqui mais Eletricimélia. Chungo Relâmpago. Quanto mais Chungo Relâmpago é melhor. Vai, eu uso aqui a menta de novo. Que explode. Ó, só com esse deck já fiz 1 milhão de pontos. Já é um deck muito bom já. 1 milhão de pontos praticamente já é muito bom, cara. Calma. Tá quase acabando, né? Tem 17 segundos. O segredo aqui é só adubo nas mentas, velho. Entendi, não tava carregando a bomba de ameaça. Beleza, ó, com esse deck fizemos 1 milhão e 431 de pontos. E, jogo? Jogo. Entendi. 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 Tá bom, né? A minha internet nem caiu. Acho que o servidor do jogo deu uma caída, tá ligado? Aí deu esse bug aí, mas enfim. Nossa, o cara quase usou quase o mesmo deck que o meu. Ô, louco, só que ele produziu sol. E a gente não precisa produzir sol aqui, que pelo que eu vi, cai bastante sol já do céu, né? Ganhamos 4 mentas. Quase que eu perdi, né? O cara fez muito ponto. Opa, 20 pinatas? Vamos abri-la, então. 10 jungle relâmpagos. 10 alho.
20 Bruto Dourado. 10 AKE Lendária. 10 Repolho Boxeador. 20 Noz Obstáculo Primitiva. 40 Eletricimélia. 20 Pimenta Puta. 10 Fomerangue. 10 Lança Bananas. 10 Boca de Dragão Gelado. Tá escrito Boca de Dragão só, deve ser porque não cabe a Boca de Dragão Gelado. 10 Fugaz. 10 Sopro Gumelo. 10 Rangumelo. E só. E só isso aí, é nóis. Ok. Ok, vamos aqui então jogar mais uma partida. Eu vou ver o que eu vou fazer agora. O primeiro deck de choque foi muito bem. Foi muito bem, cara. 1 milhão de pontos. Quase que eu perdi, né? Porque o cara fez quase 1 milhão, 12 milhões, né? Ok, deixa eu ver os zumbis agora. Tem devorador, bobo da corte. Agora que eu vi, velho. Bobo da corte, cara. Ai, cara, então eu não vou usar deck de ervilha, cara. Vamos fazer o seguinte, vamos usar um deck de espada ervilha. Já tava falando que eu não ia usar ervilha, tô falando já de deck de espada ervilha, né? Eu vou pegar a batata mina primitiva e quadranabo. Mas eu vou deixar o deck de... a menta de choque, porque ela mata muito zumbi. E pegar aqui o quadranabo. Vamos lá. Eu vou... É o seguinte, eu vou plantar. Eu não consigo colocar quadranabo antes. Eu vou colocar aqui, ó. Batata mina primitiva. Vou colocar mais aqui. Mais. Eu vou colocar aqui uns da frente também. Já pra ir matando zumbis. E pronto. Vamos lá. Vamos ver se vai ser bom, né? Eu tenho que carregar um quadranabo logo pra gente poder usar. Aqui, coloca um... Cai bastante sol até, né? Um coquinho, uma. Beleza, mais um quadranabo. O segredo é encher de quadranabo. Vocês podem usar o quadranabo. Deixa eu usar a menta pra matar esses zumbis. A menta não fez nem cócegas. Ok, eu acho que eu já vou usar um adubo aqui, hein? Usa aqui, ó. Vamos ver. Vai começar a destruição total, tá ligado? Aqui, ó. Usa a bomba de menta. Eu coloquei... Oh, droga. Tá, tudo bem. Usa aqui. Ó, colocar ali só um monte de batata mina. Fazia uma destruição total aqui, ó. Mais um adubo. Porque tem bastante adubo aqui, cara. Não é pouca coisa, não. Ó, tá fazendo uma pontuação bem interessante. Vou fazer eletricimélias aqui. Vou usar mais aqui, já tem 4. 4 já tá ótimo já. Nossa, olha. Caraca, mano. Coloca mais. Usa mais adubo, vai. Vixe. Nossa, tem uma planta congelada aqui embaixo, agora que eu vi. Colocar ele aqui em cima pra dar uma descongelada. Nossa, fiamento. Nossa, eu matei só os bobos da corte aí, cara. E coloca mais do que, beleza? Mais um adubo. Ó, já fiz 1 milhão de pontos. Usa mais um adubo aqui. Beleza? Opa, mais um quadranabo, muito bom. Usa um aqui. Usa também a menta. Nossa, vixe. Cara, já tá fazendo bem mais do que a... Como chama? Do que a, o deck de choque lá que eu fiz com o Jungo. Quase 2 milhões. Será que eu consigo fazer 2 milhões? Vamos ver. Nossa, olha. Nossa, olha. Meu Deus, muito bom. 2 milhões de pontos. Muito bom. Ótimo, cara. Falando o seguinte, já que estamos testando aqui, é tão bom, velho, não ver plantas... Como que chama? Plantas explosivas desvantagem. Vamos fazer o seguinte. Vamos dar uma brincada? Vamos usar um deck de flobalão bombástica? Deixa eu só abrir essas pinatas aqui. 10 rangumelos e 10 pêssego, né? Digamos assim. Beleza, bora fazer o seguinte, bom testar aqui um deck agora com flobalão bombástica, porque eu acho muito divertido testar. Eu acho que eu vou perder nessa aqui, mas não tem problema. Vou colocar aqui umas flobalão e vambora, né? Eu vou usar aqui a salva solar pra produzir sol. Oxi! Tá, né? Ok.
Deixa eu colocar aqui esses balões aqui. Só o tanto de sol caindo, calma aí. Muito sol, peraí. Joga aqui. Vou explodir aqui essa galerinha aqui. Usa a sálvia solar com esse zumbi aqui. Coloca mais um aqui. Coloca mais um com adranabo. Já usa o adubo. Mesmo, coloca mais um aqui. Vou encher esses balões aqui de duplo balão. Duplo balão. Calma, é muita coisa. Usa o adubo. Mais um aqui. Usa mais um adubo. Coloca ele aqui de cimélia. Olha lá o Rina Gumelo. Faz seu trabalho aí, seu serviço. Nossa, olha. É, mas eu tô vendo que não tá fazendo uma pontuação boa, não. Tá fazendo uma pontuação bem broxante, pra falar a verdade. Calma, usa a menta. Muito zumbi, cara. Entendi, a menta se explodiu aqueles zumbis ali. Nossa. Mano, mas é legal de ver. É legal usar esse deck por conta de ver os ruins do cumelo voando, cara. É mó louco, tá ligado? Usa mais aqui, ó. Ruins do cumelo, ó. Ou os ruins do cumelo. Mó legal, né? Fica mais elitro e simélia, cara. Elitro e simélia é horrível. Eu acho ruim, mas vale a pena às vezes você colocar um pouquinho. Nossa. Se pá é porque também minha bomba do balão tá fraca. Eu já falei esse negócio aí. Por que você não evolui só as plantas? Eu já falei isso em uns vídeos aqui. Porque eu não evoluo as plantas. Não deixo eles tão fortes assim. Só tem algumas que tem nível 5 mesmo. A maioria de arena. Ok, 500. É, perdi, né? Mas não tem problema. É, o cara tinha trepadeira elétrica. Eu não tenho trepadeira elétrica. Que deixa eu manter aqui, né? Porque, né, eu tô lá na frente, né, enfim. Ok, tem que ser testada, né? Deck de peruputa com bomba rosa tem que ser testada. É, só que pelo menos tem essas colunas aí, mas a bomba rosa atira ali nas colunas, né, nas fileiras ali. A peruputa não, né, mas, né, vamos ver. A fileira do meio eu acho que não precisamos muito preocupar, assim, digamos assim, né. Só pegar a salva solar, só porque, né, solzinho maroto. Coloca aqui, ó, peruputa. Vou encher de bomba rosa aqui, porque ela tá caindo no meio também. Colocar um pouco de litro e simélia, né, só pra, né, só pra usar, tá ligado? Dá aquela usada, deixa eu usar aqui a menta. Salve solar, muito bom, cara. Muito bom essa planta. E deixa eu usar os adubos aqui, né, tem que usar, né, muito adubo. Vamos ver quanto que vai fazer esse deck aqui, né? Tem mais ali de simélia. Aqui, salve solar. Beleza, coloca aqui. Usa a menta novamente. Tem que sempre colocar a menta em campo. Tem que ser testada. Ó, tá fazendo uma pontuação muito boa, mas não tá fazendo mais do que a... Foi a batatamina, né? Batatamina foi a que deu mais. Vamos ver até o final. Usa aqui mais a salva solar, porque é sempre bom. Tem que sempre colocar a salva solar, porque a salva solar já produz bastante sol.
Vou colocar a vinha ali. Tem tanta vinha ali que eu não consigo nem colocar. Nossa, só ia. Aqui, salva o celular. Cadê? Eu preciso te colocar a menta. Nossa, olha o tanto que tá fazendo, cara. Eu acho que fez mais do que a batata mina, hein? Eu acho que fez mais, é. Pedro Puto e Bomba Rosa, esse combo é muito bom. Pronto. Muito bom. 2 milhões, ele usou o deck ali, Trepadeira Elétrica, Chungo Elâmpago, Zoamita de Solar, né? Como que chama? Escala Cimenta, né? Ok. Muito bom. 3 mil moedas. Beleza. Ok, vamos fazer só mais um? Vamos fazer mais um? Bom, por último, vamos testar uma planta paga, né? Dispara envidia elétrica, né? Porque ela é elétrica, né? É, uma planta de choque, né? Então vamos lá. Peguei a menta dele, peguei a salva solar, né? Porque eu preciso de sol, né? Salva solar é ótimo. Já mata com os zumbis aqui. Coloca mais para envia elétrica. Colocar umas eletricimélias. Tem esse devorador aqui que eu vou ter que dar uma explodida nele. Beleza, um adubo de carregamento de choque. Eu acho que eu vou perder, mas vamos ver, né? O que, que vai dar aqui. Mais um aqui, coloca aqui a salva solar para, né, transformar o zumbi ali, para a gente conseguir mais sol. Você pode ver, ela carrega essa menta, usa mais essa menta de choque, meu Deus. Eu acho que eu vou perder, mas vamos ver, né. O cara já tá fazendo, disparou alto ali na pontuação. Vai. Explode tudo. Vai carregamento, usa essa menta aí. Nossa, olha. É bonito o efeito, né? Mas a pontuação tá bem baixa. É, com certeza o melhor ou foi da pelo puto ou da dispara. Da dispara não, da batata mina primitiva. Vou até jogar mais uma partida aqui com vocês com aquele deck da batata mina. Porque aquilo lá foi bom pra caramba. Isso aqui fez 1 milhão, né? Quase, fez quase que a mesma pontuação do Jungo. O Jungo Relâmpago. É. Ok, é, mas eu perdi porque o cara fez 2 milhões, deixa eu ver o deck que ele usou. Ah, tá explicado, porque ele tem um Chungo Relâmpago level 10. Seguro, cara, o cara é pro play, hein. Isso aqui dessa vez eu não vou manter não, vamos voltar do início. Vamos jogar mais uma aqui pra finalizar com chave de ouro. Eu vou usar o deck da batata mina, que eu acho que foi melhor, ou da pedro puta, mas eu vou usar a batata mina. Porque, cara, eu acho que as duas últimos torneios anteriores da arena aqui da Trepadeira Elétrica, eu acho que a desvantagem era plantas explosivas. Agora, né? Agora é top de linha, né? Porque agora ficou muito bom, né? Deixa eu pegar aqui, quadranabo. Cadê quadranabo?
adequada da Nabok. Eu peguei e falei, qual? Acho que deixa bomba, né? Eu vou dessa vez, eu vou trocar aqui e colocar a Sálvia Solar. Porque a Sálvia Solar também mata um zumbi instantaneamente, né? Alguns ela não mata, mas... ok, dá pra aguentar assim, né? Ó, vamos colocar aqui as Batatamina. Deck muito bom esse kit de Batatamina, hein? Beleza, vamos nessa. Já matei aqueles dois zumbis ali, ó. Solzinho. Já começar aqui colocando os quadranabos. Colocar mais aqui. Colocar umas elites simédia, porque tem o zumbi caçador, ele congela as plantas, né? Beleza, já coloca aqui, ó. Vinha. Simélia. Explosão. Já começa aqui, ó. Já começa. Tem que colocar pelo menos 4. Aí, pronto. Deixa eu produzir mais um pouquinho de sol aqui. Deixa eu carregar a menta, porque a menta também faz destruição, né? Olha só. Ia, caraca, olha. Só explosões, né? É muita explosão. Que deixa eu... um monte de vinho aqui. Deixa eu usar mais um adubo aqui. Colocar aqui. Beleza, consegui colocar mais um. Vai. Tem que ser rápido, tem que vir adubo, beleza? Usa mais, que eu preciso ter mais explosões ali. Beleza. Nossa, olha. Ok, isso aqui é a menta, o adubo. É, vai passar aqui no meio, né? Mas fazer o quê, né? Nossa, olha! Viu como tá destruído? Eu fiz um pouquinho menos de ponto porque tem que ter mais agilidade. Tem que colocar mais adubo aqui na batatamina pra fazer mais pontuação. Mas ok, pontuação boa também. 1.600.000. E é isso aí. Beleza, olha o deck que o cara usou aí. Nossa, usou pimenta puta no deck, pimenta, essas coisas aí. Ok? Mas é isso, galera. Se vocês gostaram desse vídeo, inscreve no canal. Peraí, vai dar um anúncio, né? Ok. Inscreve no canal se ainda não for inscrito. Clica no sininho para receber todas as notificações. Deixe seu like e tchau!